You thought you found a friend to take you out of this place. Someone you could lend a hand in return for grace. It's a beautiful. Estamos aqui hoje para apresentar o nosso candidato. O candidato que escolhemos e que outros não escolheram por nós. O candidato dos socialistas de Oeiras. O Marco Chá. Escolhemos o Marco Chá por muitas razões. Pelas suas qualidades humanas, pela sua capacidade de se aproximar, de ouvir, de compreender as pessoas, mas sobretudo pela força do seu percurso público e político. Escolhemos o Marco Chá porque sabemos que por onde ele passa fica uma marca de mudança. Foi assim na Conselhia de Oeiras, onde na sua qualidade de líder, durante 4 anos, imprimiu uma dinâmica extraordinária com a abertura, credibilização e modernização do partido. Foi assim na Assembleia da República, onde mostrou que é possível exercer a função de deputado com proximidade às pessoas, independência no pensamento e lealdade ao partido. É a candidatura do Partido Socialista porque foi essa a escolha, a primeira escolha dos militantes do Partido Socialista do Oeiras, e é assim que deve ser. Com um candidato jovem que tem a capacidade de projetar o futuro do Oeiras e tem a responsabilidade com a sua juventude emprestar uma nova dinâmica à Câmara Municipal do Oeiras. Um candidato que tem dedicado a sua experiência política, que apesar de ser jovem já é longa, ao município do Oeiras. Foi 11 anos autarca em Oeiras. Foi 6 anos deputado na Assembleia da República. E esta experiência política, este conhecimento que o Marcos Sá tem do Conselho do Oeiras, a oportunidade que tem tido de se preparar para este difícil combate, fazem dele a opção certa para a Câmara Municipal do Oeiras, fazem dele o melhor candidato à Câmara Municipal do Oeiras, fazem dele aquele que mais condições reúne para vencer esta batalha para o Partido Socialista. Queria destacar aqui também, muito brevemente, as qualidades que tornam Marcos Sá um candidato de eleição à Câmara Municipal do Oeiras. Pertence, personifica até, uma classe de jovens dirigentes socialistas com uma formação sólida, com capacidade de trabalho, com experiência política a nível nacional e a nível local. Marcos Sá não é um candidato qualquer à Câmara de Oeiras. Marcos Sá é, sem dúvida, o melhor candidato à Câmara Municipal de Oeiras. Hoje assumo um dos meus mais firmes e sérios compromissos. Quero ser o próximo Presidente da Câmara Municipal de Oeiras numa candidatura que não é só de um político, mas também de um cidadão. Esta candidatura não é só de um político, é também de um cidadão. Não quero a grandeza do cargo, quero sim a oportunidade de fazer melhor todos os dias. Ser um candidato mais novo permite-me ter uma visão diferente. Não tenho reformas nem subvenções. Tenho ainda umas décadas de descontos pela frente. Tenho todos os dias que provar com trabalho a minha dedicação profissional e tenho uma família a quem devo o meu melhor. Dois filhos que tenho que educar, mas principalmente a quem devo deixar um horizonte de esperança.
Quero que os meus filhos cresçam num concelho a que chamem casa, onde se sintam felizes. Quero que sintam que o Oeiras tem um futuro para lhes dar. Temos a responsabilidade cívica de dar tudo por este exigente desafio, onde apenas juntos seremos capazes de construir um grande movimento de cidadania política, alargado e aberto a toda a gente que faz e sente o nosso concelho. Convictos de que unidos somos mais fortes. Escolas, centros de saúde, instituições sociais, coletividades, bombeiros, empresas, comerciantes, autarcas, jovens e idosos, pais, famílias, funcionários municipais, todos juntos fazemos um concelho mais forte, uma verdadeira comunidade que se une e sabe trabalhar em conjunto para ultrapassar as piores dificuldades. Aqui as pessoas serão sempre a nossa prioridade. Um concelho é verdadeiramente as suas gentes. É por isso que queremos dar uma nova dimensão às políticas sociais no concelho, com mais efetividade, mais abrangência, mais exigência, mais qualidade. Queremos trabalhar para que os nossos alunos sejam os melhores do país e os nossos jovens os que mais oportunidades têm. Queremos jovens sem motivos para emigrar. Queremos jovens sem motivos para emigrar. Queremos oferecer aos nossos séniores a dignidade que merecem, com uma rede de apoio e cuidados de saúde de excelência. Queremos promover mais e melhores oportunidades de integração social para os que precisam, mobilizando parcerias sólidas entre autarquias, instituições sociais e empresas. Queremos estar sempre, mas mesmo sempre, ao lado das famílias, com políticas concretas de resposta às necessidades mais específicas do quotidiano de cada uma. E porque não ignoro as dificuldades financeiras presentes e futuras do município, quero garantir-vos que não embarcarei em projetos megalómanos de utilidade duvidosa para o nosso município. Cada euro será gasto ou investido com critério, com eficácia e com a máxima transparência. Chegou o nosso momento, esta é a hora de fazer nascer a esperança que vai mudar o Oeiras, mas também vai ajudar a levantar Portugal. Viva o PS, viva Oeiras, viva Portugal! Sou uma testemunha privilegiada da paixão, da dedicação, da devoção e, por que não falar, do carinho com que o Marcos Sá trata a sua terra e trata as pessoas desse concelho. E numa altura em que a política não está na moda, numa altura em que tanta gente se serve da política, eu tenho a certeza que o Marcos Sá está nesta candidatura para servir Oeiras e para servir as pessoas que aqui habitam. Sei das tuas convicções, meu caro Marcos Sá, e sei que é em nome delas que tu te apresentas com esta candidatura. E o Partido Socialista, todos nós, o Marcos Perestrelo já o disse, esperamos muito desta tua candidatura, deste movimento, da tua liderança e, em particular, do teu exercício no cargo de Presidente da Câmara Municipal de Oeiras. A Alexandra falou aqui da proximidade às pessoas. Essa é uma das tuas principais características. Tu estás aqui pelas pessoas da tua terra, pelas pessoas do teu concelho. Mas estamos aqui também todos nós, tu incluído, por este país e por esta terra.